fly, that's the Great Barrier Reef, and the aqui, fazendo esse discurso, que o mar tá muito bonito aqui, muito louco. Aqui é onde a gente fica. O barco fica parado aqui no meio do nada. Está bem no meio do oceano mesmo. Mais ou menos 2 horas de barco de Hamilton Island. E uma região onde é muito bom para ver o Great Barrier Reef. Mais uma filmadinha do Hardy Reef. Uma parte aqui da Grande Barreira de Corais. Onde a gente ficou, que é muito bonito agora, parece que dá pra ver melhor. Eu acho que a câmera deu uma baixadinha. Sente! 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 Sente!